E aí, pessoal, certinho com vocês, batuta como sempre. Não tem aqueles dias assim, ó, que o caboclo levanta cedo, fala: opa, hoje eu vou chegar cedo na roça, vou pegar ferradão no serviço, que hoje o trem vai render lá na roça. Aí você chega na roça com aquela animação, cedo, padaneira, levantou cedo, quase não tomou nem o café direito. Você vai funcionar o maquinário, aí você descobre que o maquinário tem um defeito. Aí muitas vezes você está despreparado, aí você vai voltar em casa de novo, para caçar a tal da chave, para arrumar o maquinário. Ou seja, nessa brincadeira o sol, ó, cadê o sol? Não sei se eu vou conseguir mostrar o sol para vocês aí. Aí nessa brincadeira, até que você arruma o maquinário, que o serviço engrena, já é quase hora do almoço. Aí aqui, pessoal, ó, tô com o Vertimec, cheguei cedinho aqui na roça, falei, vou fazer a irrigação no pimentão, e vou fazer a aplicação do Vertimec aí na fértil, na irrigação. Aí, belezura, foi funcionar a bomba ali, ó. Tô falando um pouco meio alto aí, não sei se tá saindo muito gritado, porque tá uma ventania topada aqui hoje. Aí o que aconteceu, pessoal? Um defeitinho crônico dessas motobombas. Essas motobombas aí em média aí de até 3 HP e meio, até alguns modelos autoescovante, bem maior, geralmente ela tem um parafusinho. Aqui na bomba aqui, ó, que já vou mostrar para vocês. Aqui dentro tem um parafusinho que prende o rotor, que é aquele rotor que faz mandar água. E aí, ó, quando você vai funcionar a bicha aqui, que você puxa o cordãozinho ali, você puxa, parece que a bicha tá toda debuiada por dentro. Parece que tá aquela assim, aquela esfregação de ferro. A primeira vez, pessoal, que isso aqui me aconteceu, essa motobomba tava no corgo, puxando água, e eu cheguei, ela tava vazando água. Aqui, ó, no pezinho, não sei se vocês vão conseguir mostrar pra vocês aqui, ó, vaza água. Porque o que acontece? Muitas vezes, quando esse parafuso ali do rotor ele frouxa, ele acaba frouxando também o anel, aquele anel de vedação, que fala o selo mecânico, né? O selo mecânico. E muitas vezes acaba até aí danificando o selo mecânico e começa a dar vazamento. Então da primeira vez eu passei uma raiva danada, viu? Eu não sabia que diacho que a bomba não queria funcionar direito, e quando funcionava ficava vazando água entre a bomba e o motor. Aí, marinheiro de primeira viagem, né? Aí com tanto força daqui, força dali, aí eu descobri, ó, que era aqui o parafuso que segura o rotor, que tava frouxo, tava quase caindo. Se cair, aí pronto, aí despedaçava tudo a bomba por dentro aí. Aí depois disso, né, pessoal, é aquela questão, de vez em quando acontece. Eu até resolvi fazer esse vídeo, fazia tempo que eu queria fazer para mostrar para vocês. Só que eu falei, não, vou deixar, o dia que der defeito, né, que eu tiver que fazer os reparos, aí eu já faço a gravação e mostro pro pessoal aí o problema crônico dessas motobombas, que tem esse parafuso aqui. Geralmente, pessoal, as motobombas maior, acima aí de 5 HP, 6 HP, centrífuga, geralmente essas motobombas maior, o rotor, ele é parafusado no próprio eixo, sentido contrário. Tipo, a motobomba gira para um lado, o rotor é enrosqueado por outro. Geralmente essas não dão defeito, pessoal. Agora essas motobombas que tem esse parafusinho na ponta do eixo, que o rotor ali ele é só encaixado, aí você parafusa para segurar, volta e meia eles frouxam e vem incomodar. Eu vou virar aqui e mostrar para vocês. E vamos fazer a nossa oficina, que o dia já está tarde para dedéu. Deixa o batuta. Aí, pessoal, o defeito, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Vamos ver se nós conseguimos entrar lá dentro da bomba. Ó, tá vendo? Tá meio escuro, mas esse parafuso aí, acho que vocês estão conseguindo ver, né? Esse parafuso aí, ó, é o parafuso que segura o rotor da bomba. E é esse parafuso aí, ele frouxa, ele tá frouxinho aí. Aí se quiser distorcer ele com o dedo, distorce ele com o dedo. E aí esse rotor ele fica solto, né? Então quando esse rotor fica solto, ele fica pegando aqui, ó. Ele fica pegando o corpo da bomba. Então aí quando você vem aqui, ó, no arranque, você vai puxar, parece que tá tudo agarrado por dentro da bomba. Parece que tá tudo debuiado, faz aquele barulhão feio, aquele barulhão esquisito. Você fala assim, acabou a bomba, tá toda destruída. Mas é só... Cadê? Aí, ó. É só o apirreio desse parafuso aí, ó. Apertou ele, bem apertadinho, acaba o problema.
Até ele frouxar de novo e te dar defeito outra vez. Mas é isso aí. Então, né, pessoal, explicando aí, ó, para quem às vezes tiver com esse problema, seja motobomba desse tamanho, seja dessa marca, seja de outras marcas, não importa. Se você tiver a motobomba que é apertada com esse parafuso que eu mostrei para vocês aí, ó. Cadê? Vou mostrar de novo. Olha lá, ó. Ixi, tá meio embaçado o trem aqui. Cadê? Eita. Aí, tá dando para ver só o vulto dele. Vocês estão conseguindo ver? Então, pessoal, toda motobomba que você adquirir, que o rotor dela for apertado com esse parafuso, que geralmente são essa chavinha aqui, ó, que você coloca aqui para apertar, geralmente, volta e meia, ele vai afrouxar, vai te dar problema aqui e você vai achar que é defeito na bomba lá dentro. Você vai achar que a bomba ali tá tudo buiada. Que quando você puxa, faz aquele barulhão, né, de ferro com ferro, você fala, vixe, destruiu a bomba. Então é esse aqui, ó, é só olhar aqui dentro, ver se ele tá frouxo, pega uma chavinha dessa assim, ó. Vai depender de cada modelo, pro tamanho da chave, maior ou menor. Então é vir e apertar ele. Apertou ele, você vai ver que a bomba vai voltar a funcionar normal de novo. Então vamos ajoelhar aqui, né, pessoal, e apertar o parafuso. Ó, vocês viram o tanto que ele tá frouxo, ó. Vou começar, ó. Uma volta, ó. Ó o tanto de volta, pessoal, ó, tá vendo? Tava frouxo que dói. O danado. Olha aí, ó. Tava soltinho. Já deu aqui, nada, umas 4 voltas. Ou mais. Ó. E aí, né? Agora já tô rodando até o motor. Agora vamos dar uma puxadinha aqui para ver se não tá agarrando mais. Ó, maciou. Vamos ver se funciona. Vamos ver se vai agora. Pegar fogo aí. Já era. Ah, pessoal, o produto, ó. O Vertimec. E pior, pessoal, que a cauda ali tava prontinha. Preparei tudo certinho. Olha aqui o que a formiga fez aqui no nosso pé de pimentão, ó. Olha que judiação. Aí, tá vendo? Veio a noite aqui, ó, podou. Só que agora já tá saindo os brotinhos novos. Andou dando umas podadas naquele ali, bagunçou com os pés de lá, ó. Ó, podou 1, 2, 3, 4, começou a podar esse aqui e podou outro mais lá pra frente. E essas formigas, pessoal, tava vindo lá assim, ó, lá da frente lá, no meio do pasto pra lá. Deu trabalho pra me achar ela, hein. A bicha vem de longe pra atormentar nós. Aí, pessoal, já tá. Aí, o Vertimec já tá vindo aí junto com a água. Se acabar de sair lá. Beleza. E o nosso sal, para quem chegou animadão, ó, para começar o trabalho, já deve ser umas 9 e tanto. Já era para ter concluído tudo aqui. Mas tá bom, né, pessoal? Vamos reclamar não, porque o importante é a gente conseguir realizar o nosso trabalho, realizar nossas tarefas. O resto é o resto. Vamos ver como é que tá o líquido aqui. Acho que já acabou, hein? Ó.
Finalzinho. Aí pessoal, agora vamos para a segunda remessa do trabalho. Depois que já fizemos ali a primeira, que nem vocês viram, tá arrumado o maquinário. Vou colocar as luvas aqui para nós temperar o produto. Só para relembrar aí pessoal, eu uso aqui 10 ml do Vertimec na Fert para cada 100 metros de mangueira, tá? De gotejo. Ou no caso aqui eu uso a Santana, a mesma coisa, para cada 100 metros. 10 ml. Aí você vai temperar a quantidade, não importa se você vai fazer temperar em 200 litros, se é em 50, se é em 100 litros, se é em 50 litros, tá? O que você vai fazer é matemática da quantidade de mangueira que você tem para fazer o tratamento. Esse aqui na questão aí dos nematóides, alguns ácaros de solo, alguns ácaros de raiz. Então é muito bom aí o Vertimec. Porque muitas vezes a pessoa pergunta: ah, Antônio, mas não seria melhor fazer a dosagem pela quantidade de água? Mas o problema não é a quantidade de água que você vai fazer aqui, né, pessoal? É a quantidade de água que você vai ter que soltar lá no sistema. Porque ó, tem a motobomba funcionando aqui, tem a outra da rede principal, ó, que passa água aqui, ó. Então eu costumo somar lá na roça. Quantos metros de mangueira você vai ter que fazer a Fert? Então, 10 ml para cada 100 metros. Então, vamos lá. Agora é só misturar e liberar. Aí pessoal, tá vendo? Calda pronta, vamos ligar antes que derrama, antes que enche. Zerou, hein? Você viu, ó? Ficou batuta a bombinha. E não queria funcionar de jeito nenhum. Pois é pessoal, mas missão concluída. Desculpa aí se eu estiver gritando meio nesse vídeo aí, se tiver um barulho esquisito aí, que tá ventando bastante hoje aqui, viu? Então pessoal, que nem, só recapitulando um pouquinho que nós fez ali, que eu falei ali da questão do parafuso, que segura ali, ó, o disco ali, vamos dizer assim, o rotor da bomba, motobomba, de puxar água. Aquele parafusinho, geralmente ele frouxa o rotor. Aí quando você vai puxar ali, vai tentar ligar a bomba, primeiro ela não liga, você não consegue fazer ela ligar. E parece que está rodando uma bola de ferro dentro da bomba. Você fala assim, vixe, minha bomba fundiu, acabou tudo. A primeira vez que aconteceu comigo, eu realmente achei que a motobomba tinha fundido. Falei, quebrou tudo por dentro. Aí fuça daqui, fuça dali, mexe numa coisa, mexe em outra. Aí que eu vi que tava pingando lá no selo mecânico. Aí que eu fui olhar que o parafusinho tava quase caindo. Aí nessa vez eu tive que trocar o selo mecânico, porque como ela estava no corgo, puxando água, então ela estava trabalhando em alta rotação. Então acabou também, como frouxou, né? Então acabou ali riscando o selo mecânico, eu tive que substituir ele, trocar. Agora no meu caso ali, como a motobomba sempre está trabalhando ali na lentinha, então o único problema foi que ela não funcionou, e que nem eu falei para vocês, parecia quando você puxava a cordinha ali, parecia que ela estava rodando ali umas bagaceiras de ferro por dentro. Aí, né, como a gente já está acostumado a apanhar, já está calejado de sofrer, a gente, opa, já deu defeito, já sei onde está o defeito, vamos arrumar. Então o meu trabalho melhor foi ter que ir em casa, né, buscar a chave, porque não estava com a chave aqui. Ela não falou para mim ontem, né, que ia dar defeito hoje, como é que eu ia saber para deixar a chave aí? Aí então eu demorei mais porque eu tive que ir em casa buscar a chave, até que você chega aqui, que se ajeita para arrumar, para trabalhar, já foi horas de tempo. Mas o importante, né, pessoal, aqui tá arrumadinho,
Já fiz aqui a aplicação do Vertimec toda a área do pimentão. Já estou mandando água lá para batata doce lá em cima. Loguinho tem mais vídeo da batata doce para vocês. E vou finalizar esse vídeo aqui, pessoal, mostrando para vocês como é que tá aqui o nosso pimentão. Lasca, ó, aquele batutão bacanizado para nós aí, que nem vocês sempre sabem fazer. Para tentar fazer com que esse YouTube aí fale, oh, puxa, o vídeo desse cara até que é interessante, né? Vamos dar uma ajudadinha nele, vamos divulgar ele para mais pessoas que estão assistindo aí, o trabalho dele. Então, pessoal, ó, senta o dedo no joia, no batuta para nós aí. E abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Vou finalizar aqui com as imagens do pimentão. Fomos!